Presidente partido Xanana afirma tempo tona tua hasai e sira nebe durante nunka hanoin povu ni moris. Afirmação né, presidente partido Xanana que era Xanana Guzmão hato banhira la mini campanha e aposto administrativo lolotoe município Bobanarum. Xanana Guzmão hateten tempo tona atu hamos foer nebe mosu e na saun laran uluk ema hotu vota ba ukung rasikan mai be agora vota hodi hasai ema sir nebe nunka interesse ba estado no povo. Salva dia estado de direito democrático né. Rodi duni sai dia ema a ema responsabilidade de leia ignorantes, incompetentes nebe hatama ela hermane. Asai dia. Hamaus dia. Hamaus dia fora de dune. Nemos, hanesa, e hit nefuno, e da, havu dia, e da lá com dia. E da vai mal o dia, tu e que jormai, momento ida, e da halibur malo, hudu hudu, hudu, batu, dunisai, inimigo. Agora, e da dunisai sira, la dunisai inimigo, e da dunisai, é uma arte na be, hanoi nem tirne anvasi. La dene hanoi povo ne necessidade sida, estado é rai net ne necessidade sida, dunisai dia, usi, estado. Tava sida la merece. A dolori, ita nudar povo, ita ne rai, nudar, rai, lulikira, ba, ia, dalakua, ba, ia, Presidente do Partido Democrático, Mariano Assanam Sabino, alerta bani militante Sira e Halolotoi a tu vota ba candidato Presidente da República, José Manuel Ramos Horta. Pan, levou ba zoga no teto no Bambaca durante o dané o afil ba hane candidato no dar Presidente da República. Ou na alerta, e no teto tem que hamoto filafale, o afil ba itene candidato Dr. José Ramos Horta. Também tem o Dr. José Ramos Horta, nem a catena jovem e futuro a tua nebe. Nem a domina e atene tecnologia, também é fato embora que está com a Leona, o nínio presidente, mas da futuro, e está o topo se usa tecnologia, se usa digital, se usa telemóvel, ou internet também que for então, e muso acesso da internet em beca dia. Participa em minha campanha ne Movimento Sirnebe durante ne foi apoio ba candidato Presidente da República José Manuel Ramos Horta. Zimi Fernandes, Juvel da Costa, GMN.